Essa merda, rapaz. Não sei o que é que faz, mano. Bueno! É Dani. Eu não sei, dá que faz aí, tchau. Não faz direito. Como tchau. Aqui se essa não posso zboar aí. Doar hover, acho. Hã? Sorry. Hã? Chile na! Ué, entra mais na que posso zboar, eu entro que posso zboar. Ok! Da! Oh my god, this is funny! So I got an answer for that.